Alô, esse último intervalo do evento é sempre um intervalo alongado, independente do que aconteça, né? é, mas agora finalizando a programação do Seminário do Observatório Brasileiro de Inteligência Artificial e nessa sequência de três dias que tivemos de eventos, nós teremos o painel Inteligência Artificial transformando o trabalho e as empresas. Eu gostaria de chamar para iniciar a composição da mesa, o moderador Marcelo, Marcelo Graglia, da PUC São Paulo. Em seguida, se chama a mesa Alceli Barroso, do Toronto Business College. Continuando a composição da mesa, chamo Atahualpa Fidel Coelho, pesquisador da IEA USP. E chamo, em seguida, Roseli Fígaro, do Centro de Pesquisa em Comunicação e Trabalho da ECA USP. Teremos também online Álvaro Acomin, da FFLCH é, USP. Aplausos e Morgan Frank, da Universidade de Pittsburgh. Aplausos Agradecendo a presença e iniciando esse nosso último painel, passo a palavra para Marcelo Gagli. Obrigado, Pedro. Boa tarde a todos, boa tarde a todas. Bom, primeiro me apresentando rapidamente, eu sou professor da PUC São Paulo e atualmente coordeno o programa de mestrado e doutorado em Tecnologias da Inteligência e Design Digital, que é o TID. E uma das iniciativas desse programa foi a criação do Observatório do Futuro do Trabalho, né? que eu estou aqui representando, também aqui a Taualpa, o também participam. É, e no Observatório nós estamos tendo a oportunidade né, de contribuir para essa temática relacionada à inteligência artificial e às tecnologias digitais no mercado de trabalho, né, especialmente aqui né, no NIC, Então, agradeço o tuca, né, o Alexandre, o professor Demi. A gente está juntos aí na, na jornada do Obia. É, também temos atuado junto com o Ministério da Ciência e Inovação e mais recentemente com o Ministério do Trabalho no grupo que eles formaram para discutir o futuro do trabalho. É, fazendo a, vou apresentar aqui também, né? Quem, quem mais está conosco é, rapidamente. Então aqui ao meu lado, a Ataualpa Blanchet. O Atahualpa é pesquisador do Instituto de Estudos Avançados da USP, é, no grupo de inteligência artificial e trabalho e também é pesquisador no grupo de pesquisa Transformação Digital e Sociedade da PUC São Paulo. A Taualpa é diretor de Relações Internacionais e Institucionais do Observatório do Futuro do Trabalho, é especialista em novas tecnologias e direitos humanos no Instituto de Políticas Públicas em Direitos Humanos do Mercosul e consultor em inteligência artificial do Escritório Regional da UNESCO para a América Latina e, e Caribe. É, o professor é, que está remoto, Álvaro Comim, também é professor do Departamento de Sociologia da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da USP, é pesquisador do cifor e da USP, onde coordena o um grupo de pesquisa Mercados Digitais de Trabalho. É membro do grupo de pesquisa é, certificado pelo CNPq, Inteligência Artificial e Sociedade, e pesquisador associado do Centro Brasileiro de Análise e, Plane... Análise e Planejamento, que é o SEBRAP, né, do qual foi presidente entre 2005 e 2008. Ah, também é, é conosco o professor Morgan Frank, né, professor assistente na Escola de Computação e, Informática... e Informação da Universidade de Pittsburgh. É, o professor Morgan está interessado na complexidade da IA, no futuro do trabalho e nas consequências socioeconômicas da mudança tecnológica. O professor Morgan é PhD pelo Media Lab do MIT, foi pós-doutorando também no MIT e no IDE, e tem mestrado em matemática aplicada pela Universidade de Vermont. Também aqui do meu lado a professora Roseli Fígaro, a professora Roseli é professora titular da Universidade de São Paulo, é docente do programa de pós-graduação em Ciências da Comunicação, é coordenadora do Centro de Pesquisa em Comunicação e Trabalho e do projeto temático Datificação da Atividade de Comunicação e Trabalho de Arranjos de Comunicadores, com financiamento da FAPESP. Né? Vamos tentar explorar esse tema. É, e é membro, é membro do Conselho Gestor do, INC, do INCT, do CNPq, e pesquisadora do Observatório Internacional é, da Inteligência Artificial. Também a Auxili Barroso. Auxili é PhD e mestre em bioquímica pela Universidade de São Paulo. Ela é professora da Toronto, do Toronto Business College, é diretora de desenvolvimento de negócios da Federação de Negócios Canadenses é, Brasileiros e conselheira de transformação digital da Voz Sem Asas. Auxili liderou a equipe de Global University Programs da IBM para a América Latina. E também é líder do comitê futuro do trabalho da Associação Brasileira de Empresas de Software, a ABS. Ela também participa do grupo de estudo transformação digital e sociedade da PUC São Paulo e do Observatório do Futuro do Trabalho. Bem, fiz um pequeno roteiro para não me perder aqui, não que isso aconteça, viu, Alexandre? É... Bom, essa essa temática, né? É, o nosso painel ele, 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 ele teve a, a missão de tratar de, de, de dois aspectos importantes né desse processo que a gente está tendo de digitalização e de é, expansão da inteligência artificial né? um em relação à transformação digital né que, que relacionada às organizações e às empresas é, e o outro os desafios para o mercado de trabalho para os trabalhadores e para as trabalhadoras. Né? São, são duas faces da mesma moeda, né? são dois temas que, de alguma maneira, eles precisam ser tratados né, para o futuro do país em relação à inteligência é, artificial. Nós vamos tentar explorar esses dois aspectos aqui durante o, o nosso painel. É, sobre esse assunto, acho que, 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 que todos e todas devem saber, né? a gente tem basicamente, a gente tem, Uh, digamos, podemos dizer que temos as pessoas mais pessimistas, né, que têm uma visão mais catastrófica do, da, da expansão da IA, né, especialmente no mercado de trabalho. É, do outro lado, temos as pessoas otimistas, aquelas que acham que tudo vai correr bem, como correu no passado, em outras revoluções tecnológicas. E aí eu, eu recorro aqui ao Ariano Suassuna, né, e fico naquela do realista esperançoso. Né, então estou nessa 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 posição, mas o fato é que o tempo nos ensina a pensar em risco, né? Ter o pensamento de risco e, e tentar uh, construir cenários, né? Também cenários, trabalhar com cenários, inclusive os cenários os cenários negativos. Uh, eu particularmente em relação a, essa, a esse pensamento de que Uh, tudo deu certo nas outras revoluções tecnológicas, né? no, com o computador, com a internet e tudo mais. Eu acho que aí tem, duas, tem dois erros. Essa é uma visão é, particular. Uma pode-se dizer que é de cunho quase filosófico, né? de imaginar que sempre o futuro repete o passado. A outra tem a ver com a característica técnica da tecnologia. Então, por exemplo, quando a gente pensa em internet, a internet... Uh, talvez ela fosse melhor definida como uma plataforma tecnológica do que uma tecnologia singular, né? estrita. E, e plataformas, sejam elas estruturais, biológicas, são, são espaços onde se colocam coisas em cima para coisas florescerem. Né? Então, a internet em si, para cada emprego que ela eliminou, por exemplo, ela gerou três ou quatro. Então, nesse aspecto, uh, foi positivo. Né? Tem outras questões, óbvio, para serem discutidas, mas foi positivo. A inteligência artificial já tem uma característica bem diferente, né? Ela é uma, ela é uma, é uma tecnologia que claramente, do ponto de vista do trabalho, ela tem um, uma característica de substituição. Né? Muito das virtudes estão ligadas a desenvolver possibilidades que ou não são possíveis é, para humanos fazerem, ou que humanos não conseguem fazer de forma tão eficiente. Né? Então, acho que a gente não pode é, tem uma visão ingênua e não nos prepararmos né, para eventualmente ah, um cenário de, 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 de impactos negativos. Né. Ah, tem também o argumento de que é, os ganhos de produtividade podem estimular o crescimento econômico, pode gerar novos negócios e, assim, gerar novos, novos postos de trabalho, mas também a gente nós precisamos ficar atentos às mudanças na produtividade da mão de obra, né? na relação em que as empresas que estão empreendendo o processo de digitalização e mesmo as startups que já nascem com o DNA de tecnologia, né? é, claramente elas não desenvolvem apenas produtos tecnológicos, elas já desenvolvem é, processos digitais e assim tem uma relação de produtividade da mão de obra diferente daquela que nós estamos é, acostumados. Bom, eu, eu, eu coloquei um slide só para uma provocação inicial, antes da gente é, abrir né, as questões. Aqui, eu, eu coloquei só tem, tem alguns dados do, do, do Fórum Econômico Mundial e da Brascom. Né. É, quando a gente olha os números, né, aliás, os números a gente tem que olhar com, sempre com certo, com certo cuidado. É, a gente tem ali um saldo né, negativo de 14 milhões de empregos gerados. Né? E isso, segundo, segundo o, o Fórum Econômico, é, seria algo em torno de 2% da, da, da força de trabalho mundial. Então a gente pode pensar, oh, o impacto não é tão grande assim. Né? É, eu acho que o aprendizado que nós temos que ter em relação a esses números é o seguinte: não é uma conta de subtração. Uh, se a gente olhar o primeiro número, que é uma expectativa de 23% de, de, trans, de mudança ou de movimentação em pós-trabalho, acho que esse número é um número que a gente tem que olhar com mais atenção. E aí eu dou o exemplo no, do, do Brasil aqui, né, onde a gente, apesar de, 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 do, do país ter conseguido uma redução expressiva no índice de desemprego, nos últimos tempos, ainda assim, nós temos coisa de 7 milhões e meio de pessoas desempregadas, e nesse momento nós temos dezenas de milhares de vagas na área de tecnologia abertas no, no Brasil que as empresas têm dificuldade de preencher, né? é, porque não dá o match. Né? Ou seja, não é uma conta de menos. Então, eu acho que nessa questão do mundo do trabalho, assim como a própria IA, é, a gente não pode pensar que, no, no geral vai ser bom acho que não esse pensamento é um pensamento equivocado acho, ao mesmo tempo virão coisas boas e ao mesmo tempo virão coisas indesejadas e a gente precisa trabalhar com é, com as duas com as duas questões né ah, no, número, no número ali da, da da Brascom né é um desafio que nós temos hoje um chamado gargalo de mão de obra no Brasil e isso não é pouco importante porque isso pode impactar no... Né, nas possibilidades de desenvolvimento econômico a partir é, do uso da IA e outras tecnologias. É, e aqui tem duas questões, né, fazer um, um comentário rápido. Um é que, ah, claramente, capacitação e recapacitação é uma ação importante, é uma ação que está prevista, inclusive, no Plano Brasileiro de Inteligência Artificial. O que é, Aliás, um plano muito bem estruturado, muito abrangente, é né, um alento. É, a elaboração desse plano, é, mas a gente tem que tomar cuidado com a chamada capacitação aparente, né? que essa é uma, é uma experiência que nós já vivemos no Brasil, então isso, isso é um risco. Né? É, e o outro é que as soluções para eventuais problemas que a tecnologia gere no mercado de trabalho, nem todas elas serão resolvidas pela própria tecnologia que não não é não dá para imaginar que toda mão de obra que eventualmente seja substituída vai ser absorvida simplesmente pelo setor de tecnologia. Então tem soluções que estão em outros setores produtivos, especialmente aqueles que ainda são intensivos em, em mão de obra. Bom, esses comentários são uma provocação para a gente começar o nosso debate e a nossa dinâmica vai ser vai ser a seguinte, né? Cada um um dos palestrantes e das palestrantes terá no máximo de 10 minutos, né, uma referência para fazer uma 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 exposição sobre sobre o seu tema, né? Nós conversamos um pouco antes para ter uma linha. Então eu quero começar com o né? E o falando um pouquinho dessa na perspectiva das organizações, né, com a digitalização, com o uso da IA, o quanto quais os desafios que ou alguns desafios que as empresas já estão enfrentando nesse novo momento Obrigada, Marcelo boa tarde a todos um prazer estar aqui falar com falando com vocês depois de mais de dois anos sem vir ao Brasil tô super emocionada de estar aqui é de novo bom a minha história com a inteligência artificial vocês viram minha formação é completamente diferente na área de saúde ela começou em 2011, quando eu já estava trabalhando com, na área de tecnologia, numa empresa de tecnologia, na IBM, é, e eu fui apresentada ao Watson. Então, aquilo lá era uma novidade. Em 2011, é, é, aquele Jeopardy, que era aquele jogo que eles ganharam, e aí comecei a ficar curiosa no que, que era aquilo, comecei a estudar é, aquilo. Seis anos depois. É, a gente já tinha casos de uso da, daquela tecnologia uh, na saúde, na educação, uh, no setor automobilístico, uh, até na arte é, e cultura. E aquilo começou a ficar cada vez mais latente. Assim, é, será que as pessoas e eu trabalhava na área de educação? Será que as pessoas estão preparadas para isso? Será que as empresas têm pessoas que a gente a gente pensava assim, a gente via os casos de uso. Quem que vai desenvolver isso dentro das empresas? Vai ter escala dentro das empresas. E a gente começou a fazer uma pesquisa nessa época. É, conheci o Marcelo e, e a gente, curioso para saber como que as empresas estavam lidando com isso. Então a gente começou a fazer uma pesquisa é, entrevistando profissionais de recursos humanos para tentar entender se faltava, se eles sentiam que faltava mão de obra, se se as pessoas estavam preparadas, se a empresa estava preparada. E naquele momento a gente via é, que eles não estavam se sentindo. Eles diziam assim: a gente falta, né? Como eu escutei hoje, cientista de dados, falta base. É, mas também as empresas não têm uh, o suporte dentro das empresas para capacitar. É, naquele momento eu estava trabalhando justamente fazendo a ponte entre as, as universidades e as empresas. Para ajudar a levar não só os temas de inteligência artificial, mas também ciência de dados, nuvem, cibersegurança, porque isso tudo, no fundo, está interligado. Quando é, se começou a falar em computação em nuvem, é, e, e naquela, em 2011, quando foi lançado o Watson, o Watson não estava é, ligado na internet. Então, só para a gente ver, ah, eu lembro que se falava muito: olha, o computador conseguiu fazer aquilo sem. Acessar a internet, que era justamente para não ser aquela busca. É, hoje, a gente já tem é, isso tudo na cloud, nos data centers, que aí já é uma outra história: né? o quanto de energia a gente está consumindo, o quanto as grandes empresas têm acesso a subir a quantidade de dados suficiente. Então, é, já é uma outra história de como que a gente está incluindo as médias empresas no desenvolvimento né? e no uso dos algoritmos, ou só as grandes vão ter possibilidade disso. Mas, enfim, no campo do trabalho da, das pessoas de, de se prepararem para o mercado né, ou para essa revolução, ainda não estava tão avançado. Muitas empresas lançaram os seus próprios é, sistemas de, é, de badge, né, de certificados, micro-certificados. É, mas isso ainda precisa avançar muito. Ah, e eu... Concordo com o Marcelo quando ele coloca é, em que medida né, a gente está, é, vou, vou colocar assim, grau a gente precisa saber sobre a inteligência artificial hoje. Todas as profissões precisam saber. Todas as pessoas agora precisam entender um pouco em que grau. Um grau onde um curso de curtíssima duração vai te dar conhecimento suficiente para poder trabalhar com aquela tecnologia que está vindo te deixar confortável ou não e qual é a base que se precisa ter daqui para frente para que a gente consiga conviver então tem muitas é, muitos pontos ainda para serem discutidos é, porque está vindo uma revolução é, essa em 2023 essa mudança da IA generativa ela democratizou as pessoas agora conseguem ver então com uma interação é, é, amigável com, com a, a interface amigável, a gente consegue ver as coisas, é, a gente pergunta e ela responde. Se ela responde completamente certo o que a gente queria, já é uma outra discussão, mas ela responde, ela interage. Isso fez com que todo mundo conseguisse entender o que está acontecendo. E aí a grande pergunta é, é as empresas, elas têm uma estratégia para lidar com isso, nos últimos meses eu escutei de algumas pessoas dizendo que o líder de negócio chamou o líder de tecnologia e disse: "Bom, a gente precisa colocar inteligência artificial". E aí, o líder de tecnologia falou: "Mas para quê? Ah, eu não sei. Está todo mundo colocando. A gente precisa também. A gente não pode ficar atrás. Então esse sentimento de todo mundo está fazendo, eu também preciso fazer." E a gente tem que ter essa capacidade crítica e de julgamento, é, e, e as empresas, que eu acho que entra nesse ponto das empresas, é, para quê, por quê que eu tenho que usar, para quê, como que eu vou usar. E dentro da inteligência artificial, que é um campo enorme, tem várias ferramentas. Quais que eu tenho que usar e para quais processos. Então, é esse discernimento de... É, não vou colocar eu ter, teria que colocar IA é, e, e generativa em tudo talvez não talvez umas, uma ferramenta analítica um cientista de dados conseguiria colocar e a gente saber essa separação dentro desse campo grande então a capacitação e a, e a estratégia da empresa com a estratégia de formação e requalificação dos funcionários é algo muito importante. Porque a IA veio com uma sedução muito grande de melhorar a produtividade. E melhorar a produtividade num curtíssimo prazo é colocar uma tecnologia, cortar custo, cortar pessoas. Então, é recolocar. Mas o que que eu posso fazer com aquela pessoa que estava fazendo A e ela tem que passar a fazer B? Como que eu trabalho essa é, essa uh, essa jornada de aprendizagem dessa pessoa então essa sedução é muito forte mas ela tem dois componentes né a gente trazer sim a tecnologia eu sou é, bastante uh, otimista que a tecnologia ela sim ela aumenta a produtividade ela traz é, inovação a gente consegue fazer as coisas mais rápido melhor é, mas a gente tem um lado humano e tem então, um artigo da Harvard Business Review é, recente que fala como que a gente pode produzir líderes mais humanos. Como que, a gente, como que a IA pode trazer mais humanidade? Então é isso que a gente tem que perseguir. Né? O, não adianta você ter uma empresa muito eficiente com funcionários completamente descontentes, com funcionários com doença mental, é, muito estressados, funcionários com burnout, você gastando fortunas em contratações, é, porque é isso que se faz: as pessoas saem, mas logo depois tem que contratar, e a contratação ela é sempre mais cara do que o investimento interno, no desenvolvimento interno dos funcionários. Então, como que a gente, como sociedade, faz o balanço ideal né, da promover uma estratégia de capacitação pra, e de promoção para que as pessoas também não fiquem com medo? Que hoje existem muitos trabalhos que mostram e pesquisas que mostram que as pessoas estão com medo de serem que a IA venha tomar o lugar delas, sem muito saber o que é a IA. Então, a gente precisa Democratizar um pouco mais esse conhecimento, investir, eh, as empresas precisam investir mais no desenvolvimento dos seus funcionários, para que a gente consiga ter um ambiente de trabalho mais eh, agradável, seguro, e usando a tecnologia a nosso favor. Então, é a inteligência artificial potencializando o melhor do ser humano. Porque no futuro, ela pode até, dentro desse contexto dos algoritmos, trazer uma até uma capacidade crítica nos algoritmos, eu acredito que no futuro eles vão trazer essa capacidade crítica. mas o julgamento, aquele refinamento, aquela percepção, a compaixão, tudo aquilo que a gente tem com a nossa emoção, se a gente usar a emoção e tudo que o ser humano tem que é único, mais a inteligência artificial, aí sim a gente chega nessa narrativa que a gente hoje vê, é, da inteligência artificial realmente empoderando as pessoas. Então acho que agora eu cheguei no, nos 10 minutos e agradeço muito e a gente vai debater, se você tem uma. Obrigada. Obrigada você Professor Roseli. Assim, Bom, gente, boa tarde. Muito obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui. Vocês corajosos que ficaram o dia todo. É, por favor, um pouco mais de paciência, porque eu preparei um textinho rápido aqui em 10 minutos para eu ler, porque senão como professor eu vou falar 50 minutos. Então tem que ter ordem, né? Então, eu coloquei um título assim: Questões para um observatório de IA observar o trabalho. Pequeno preâmbulo. Falo do ponto de vista do trabalho. O trabalho humano vivo é sempre inédito e é ele o único capaz de inovação. A técnica, o instrumento e a ferramenta são produtos do trabalho humano para superar as dificuldades do meio e para melhorar a qualidade de vida. Conforme ensina o filósofo Álvaro Vieira Pinto, a tecnologia é a área do conhecimento que congrega o desenvolvimento das técnicas. Desenvolvimento tecnológico é a ação das forças sociais em disputa, cujos resultados são apropriados pelos que têm poder e dinheiro. Nessa perspectiva, Há uma série de perguntas a serem feitas com o objetivo de desnaturalizar um aparato discursivo ideológico que apresenta um único caminho para o que pode ter muitas direções. Por que nomear pelas palavras nuvem, inteligência artificial, aprendizado de máquina, trabalho do sistema e etc. os processos e operações algorítmicas baseadas em dados? Essas palavras nomeiam ações humanas. Por que usá-las no atual contexto? Máquinas não trabalham. Máquinas não aprendem. Precisamos cuidar do vocabulário ultrapassar o fetiche da tecnologia. Esses verbos são importantes para nomear ações humanas. O efeito que produzem ao serem usados para nomear operações e funcionamentos de, de instruções matemáticas e modelagem causam o prejuízo de obliterar as escolhas que estão sendo feitas por alguns seres humanos, como se fossem operações neutras, objetivas, resultadas de uma racionalidade da máquina que não teria interesse e nem ideologia. Essa é um, esse é um grande problema, pois, por exemplo, impede o protagonismo de amplas camadas da população que não se veem à altura desses discursos, desse discurso mistificador. Por exemplo, as nuvens são, na verdade, pesados equipamentos que ocupam território, usam muita água, energia e minérios. Os data centers são fábricas, infraestrutura de TI, para construir soluções e serviços, armazenar e gerenciar os dados para que possam ser usados e reusados. As maiores empresas do setor são a Amazon Web Service, o Google Cloud, a Microsoft Azure. Elas monopolizam. Peraí, elas monopolizam. Opa. a professora de mais de 60 anos. Elas monopolizam de maneira vertical a cadeia de valor de IA e fornecem serviços de infraestrutura, plataforma, serviço de software, serviço de IA. Em São Paulo, temos os data centers dessas três grandes empresas, além de outros operadores de empresas especializadas na construção e gestão deles. Estão localizados nas bacias hidro hidrográficas do Tietê e do Paranapanema. É o caminho das águas. A gestão dos recursos hídricos do Estado tem um manejo complexo e muito disputado. A energia para manter e refrigerar o sistema é fundamental. Essas fábricas têm uma força de trabalho mais qualificada, embora pouco conhecida em termos de um sistemático levantamento dos perfis profissionais, condições de trabalho e salários. Segundo especialistas, alguns dos perfis são engenheiro de data center, administrador de data center, analista de data center, técnico de data center, entre outros. Os salários dos perfis médios e técnicos são baixos, estão entre 3 mil e 5 mil reais, mas como os dados são produzidos e chegam ao armazenamento? Os dados são a base fundamental das técnicas contemporâneas de IA generativa, por sua vez, dependentes das relações de comunicação e trabalho. Os dados estão na vida social, nas relações de comunicação e nos contextos que incorporam os, dis os dispositivos que permitem as interações. Fora das interações e contextos comunicacionais. Os dados não significam. O cachorro, o lápis, a mulher, a árvore, a chuva, a saudade, só podem significar porque são produtos das relações sociais. O acompanhamento de sua cadeia de produção, do ser humano em ação até o data center, necessita de regulação adequada que considere legislar sobre os modelos de negócios que vendem dados e análises de perfis a quem paga mais. Há no mercado opções flexíveis de entregas de dados. Isso é um slogan de uma dessas empresas. Ou seja,. Para todas as finalidades, há um grande número de agências e de trabalhadores atuando nesse negócio. Quem são eles? Como esse negócio se estrutura? Se estrutura, atua e se legaliza. Qual o perfil dos trabalhadores? Portanto, a cadeia produtiva da chamada IA envolve desde a mineração, o manejo de recursos como água, energia, construção civil, logística e as relações sociais, visto que os dados são capturados da sociedade. Um enorme exército de trabalhadores está aí envolvido. É preciso reconhecer, valorizar, regulamentar, remunerar adequadamente os milhões de brasileiros que hoje estão invisibilizados como substrato, resíduo das operações algorítmicas. Refiro-me aos anotadores de dados. Esses trabalhadores estão presentes em toda a cadeia produtiva dos dados desde o treinamento para a modelagem à verificação dos resultados. Também dão feedback que possibilita o aperfeiçoamento de um modelo depois de lançado. Ganham centavos e estão trabalhando em locais os mais inusitados, sem sabermos suas condições. Denúncias e pesquisas provaram que o chat GPT foi treinado por trabalhadores do Quênia em precárias situações de labor. No Brasil e em outros países da América do Sul e na Ásia, esse conjunto de trabalhadores só cresce. Tem perfis os mais diversos, mas o que os unifica é a necessidade de sobrevivência, sem direitos, sem reconhecimento e sem garantia de salário. As mulheres são um contingente expressivo nesse meio. O trabalho muitas vezes é tóxico. Essas pessoas são expostas a imagens, vídeos e sons que mexem com a estrutura psíquica delas. Não há garantias, podem ficar horas esperando por uma tarefa ou ter de realizá-las em ritmo acelerado. Nessa cadeia de valor baseada em dados, há o ponto chave necessário para haver a captura de dados, desde a conexão à internet até o acesso aos aplicativos e ferramentas que permitem a coleta. Essa estrutura é altamente controlada e monopolizada. As ferramentas oferecem serviços, mas a finalidade é a atenção das pessoas. A atenção das pessoas requer estratégias discursivas de persuasão desenvolvidas por comunicadores de diferentes perfis. Por esse caminho passam o jornalismo e a publicidade dois produtos culturais fundamentais para a máquina da coleta de dados. Construir credibilidade necessita de jornalismo, de informações qualificadas. Para amealhar lucratividade, necessita-se da publicidade com a venda de perfis detalhados por diferentes setores do mercado. É a publicidade programática controlada por Google, Ads e Meta. Outros profissionais que têm seu trabalho usado para a conquista da atenção são os artistas e produtores culturais e uma multidão de produtores de conteúdo e influenciadores digitais. Profissões reconhecidas se transformam profundamente, muitas vezes deixando escapar o ethos que a identifica, caso dos jornalistas. A precarização assombra profissionais da comunicação, produtores culturais e artistas. A desespecialização dessa, dessas profissões está sintetizada no termo produtores de conteúdo. Os direitos autorais e a criatividade desses profissionais entram como insumo de IA, sem remuneração ou reconhecimento. É preciso salientar, sobretudo, que os dados, à medida que são capturados, alimentam bases diferentes para propósitos diferentes, assim como dados. Uh, sobre a saúde, tem determinado tratamento e finalidade, os dados provenientes do trabalho de comunicadores também. A informação apurada tem uma qualidade a mais, é produto pronto para a captura de mais audiência. O processo de trabalho de jornalistas transforma-se em ferramentas digitais. Que substituem o trabalhador e ou aceleram o seu trabalho. As redações estão vazias. A agência de publicidade perdeu seu perfil tradicional e passou a operar a, operar a partir da lógica das ferramentas do Google Ads, o que coloca os publicitários, especialmente, especialmente o mídia, para trabalhar no e para o ecossistema dessa empresa. Esses são apenas alguns exemplos. Identificar, mapear e refletir soluções plausíveis para o futuro do trabalho decente é uma tarefa bastante importante e pode ser feita pelo observatório. Assim, o observatório poderia ter o objetivo de mapear a cadeia de valor de IA no Brasil, adotando a perspectiva do trabalho. O trabalho é a categoria capaz de abarcar os interesses de diferentes setores dessa escala industrial, dessa escalada industrial. Contemporânea, dos produtores de dados, ou seja, todas as pessoas que interagem por meio de internet, dos trabalhadores que atuam nessa cadeia de valor, da robusta infraestrutura necessária para tratar, operar e guardar dados, dos recursos naturais para que essa infraestrutura possa operar, bem como dos atores com poder econômico e de decisão nesse processo. Compreender e dar respostas aos desafios que estão sendo colocados requer uma visão crítica e comprometida com o bem-estar das pessoas. A ciência deve ter este compromisso. Obrigado, professora. Na verdade, esse painel, acho que você já percebeu, ele traz um mosaico de perspectivas né, para a gente tentar dar conta da complexidade desse, desse tema. Bom, vou convidar o professor Morgan Frank para é, apresentar um pouco sobre os seus estudos nesse tema. Okay, so hopefully you all can Muito bem. Hear me eu espero que possam screen. me ouvir e que estejam right. vendo a minha tela. Podem ver a tela. Yes. Yes. Uh, Great. Muito bem. Thank you Ótimo. So much for this Muito obrigado por esta oportunidade thoughts, de lhes falar um pouco sobre o que better, eu penso uh, e como podemos fazer melhor uh, no entendimento melhor job, da empregabilidade e da inteligência artificial então, e as suas implicações negativas. Energia, Há muita energia, energia muito interesse o o não é? relacionado à AI, é AI generativa, chat GBT, geradores... De imagem, principalmente para os trabalhos mais administrativos. Eu coloquei aqui algumas notas, uh, vejam notícias, por exemplo, do CNN Business, do Business Insider, da revista Forbes, todos eles falando sobre o, o chat GPT e como ele vai destruir os empregos. 300 milhões de empregos nos Estados Unidos podem ser afetados pela inteligência artificial. Se nós olharmos cada vez mais, nós vemos que entre essas fontes conhecidas, as tendências de tecnologia, ainda há muita confusão. À direita, eu destaco aqui duas notícias, uma do The Atlantic e outra do Business Insider. Foram publicadas há semanas de diferença, e no Atlantic nós dizemos como o chat GPT vai desestabilizar o trabalho administrativo. O Insider diz, o chat GPT é o um mais fez do AI. É divertido, mas não vai tirar o seu emprego. Quem está certo? Temos que nos preocupar? Será que o AI vai tirar empregos? Quais são os empregos? E de onde do mundo? Onde nos Estados Unidos? De onde na economia? Quais setores serão mais afetados? Todas essas notícias e muitos estudos sobre como a AI está formatando o mundo dos empregos, fala de perda de emprego. E muitos estudos tentam entender quais são as funções mais expostas à AI. Mas nunca se faz uma conexão com. Empregos realmente perdidos. Normalmente, o que acontece é que nós entendemos que as novas tecnologias alteram a demanda de habilidades dentro de uma ocupação. Então, por exemplo, fazia um trabalho manual, agora tem uma boa programação, resolve os problemas de matemática. Então, em vez de fazer a conta de matemática, à mão eu uso a tecnologia. Alguns que podem se adaptar a essas mudanças, talvez vão ser mais produtivos com a nova tecnologia, inclusive a EA generativa. Mas talvez não seja o caso para todos os trabalhos. Às vezes, os trabalhadores não vão se adaptar, a este, vão levar a uma separação uh, do trabalho, a pessoa é demitida ou pede demissão, e algumas vezes, isto pode levar a um desemprego tecnológico. A pessoa que passou por este processo não consegue encontrar uma nova oportunidade de empregabilidade. Tudo isso representa diferentes tipos de ruptura de emprego e resultados negativos para os. Empregados, mas nada disso foi bem estudado. Pelo menos nos Estados Unidos, os dados disponíveis em toda a economia americana descrevem ali três resultados principais, porém, os dados existentes não são suficientes. Se nós quisermos usar dentro dessa mudança de habilidades, nós podemos ver a, a análise do ONED Database, são perfis que têm mudado nos, na economia americana. Essa Banca de dados é atualizado só a cada cinco anos, ou seja, nós não vamos ter acesso a informações de qualidade. Podemos ver uma outra pesquisa. A pesquisa de job opening and labor turnover, JOHDS. Então, as taxas de separação de empregabilidade mensais por Estado. Mas não há divisão por setor ou por tipo de ocupação em que a pessoa acaba sendo demitida ou pede demissão. Finalmente, a Estatística de desemprego local, que é o Laos, que dá taxas de uh, desemprego mensal, mas, mais uma vez, essas taxas de desemprego não são divididas por setor nem por tipo de trabalho que acaba sendo levado a, a, a um tipo de perda do emprego então nós não temos dados suficientes para nos guiar eu acho que nos estados unidos e em todo o mundo os países precisam levar à frente e usar dados para poder entender quais são os, os impactos negativos sobre o emprego em diferentes regiões em cada país nos diferentes setores e na economia. Nos Estados Unidos, uma coisa que eu faço com o meu grupo de pesquisa é trabalhar com cada programa de seguro de desemprego nos Estados Americanos, reunindo dados sobre as ocupações mais recentes daqueles que entram com o pedido de uh, compensação de desemprego. Então, por exemplo, se você, trabalhador, diz qual é a sua ocupação, eu vou dizer qual é a chance de precisar ou de ter, não é, um desemprego. Esse é um passo além daquelas estatísticas de BLS agregados, porque o risco depende da ocupação, do setor, do estado e até no período do ano. Os riscos aqui de desemprego nos dão, vamos dizer, algum Umas dicas de quando isso pode acontecer, quais são os tipos de trabalhadores vão ter uma maior chance de sofrer pelo desemprego. Esses insights são importantes na economia americana, claro, e revelam alguns dados bastante interessantes. Nós podemos até esperar que, usando as estatísticas de empregabilidade mais comuns nos vários países, que nós poderíamos fazer a, a comparação das estatísticas. Podemos dizer, então, que se tem aumentado o desemprego para uma a, determinada ocupação, isso vai ter um impacto do outro lado. Mas não. Vejam que nós temos a taxa de desemprego e o risco de desemprego não necessariamente espalhados. Aqui nós temos, por exemplo, o risco em diferentes estados, em New Hampshire, pessoas em Gestão, não há relação entre a mudança de desemprego e o risco de desemprego observado. Nós podemos dizer, bom, então tá bom, talvez a taxa de desemprego dos estados é o que está determinando uma tendência, ou seja, qualquer que seja o risco daquele trabalhador, isso é determinado por fatores sistêmicos e não por detalhes específicos da sua ocupação. Mas a taxa de desemprego total não é um bom. O previsor para saber qual é o risco de desemprego. Por exemplo, Ciências Sociais e Físicas em Wisconsin, eles observaram um aumento do risco de desemprego, ao passo que a taxa de desemprego no estado caiu. Então, aqui nós temos dois mapas que mostram as taxas de desemprego total em verde em março de 2020, durante o Covid, distanciamento social e políticas restritivas. E Vejam o um mapa todo bem verde. À direita, no mapa vermelho, nós vemos o risco de desemprego para funções em saúde. Então, vejam que há um pouco mais de detalhe aqui. Se nós quisermos focar recursos do governo para aqueles que mais têm insegurança do trabalho em função das políticas de Covid ou da, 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 da generativa, nós vemos aqui que temos que usar talvez os riscos de desemprego para poder direcionar os recursos. O que estamos fazendo aqui? Usando medidas de exposição a AI por ocupação para determinar quem vai ter maior risco de desemprego ou um aumento das taxas de desemprego em função dessa exposição. Essas taxas de separação ou de risco de demissão. Nessas várias análises, mesmo fazendo o controle uh, de uh, escalas de fatores, de região, localidade, inclusive informações sobre a exposição dos trabalhos ao AI, isso nos... Permite, então, entender um pouco melhor. Na verdade, quando nós analisamos esses dados em detalhes, nós vemos uh, um risco de desemprego uh, que pode ser analisado com base nessas informações mais detalhadas. Na Universidade de Pittsburgh, nós estamos analisando como a tecnologia está levando à necessidade de mais habilidades. Nós estamos Analisando isso e em cidades, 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 estados, e esperamos combinar este risco de desemprego com os dados de indivíduos. É muito bom poder participar neste evento remotamente. Eu e a minha esposa temos um bebê de 10 meses e eu não quis me sair de casa, né? mas pensando no meu, na minha, no meu bebê, eu fiquei pensando como vai ser AI e educação preparando os alunos de hoje para o trabalho de amanhã e com isso encerro a minha apresentação obrigado obrigado professor muito interessante o estudo apresentado pena que o nosso tempo é curto para, para o debate vou convidar o professor Álvaro comim para que faça a sua fala. Bom, é, vamos lá, né? Muito obrigado pelo convite. Eu agradeço os organizadores do, do evento, é, a pessoa do, do Pedro. É um prazer estar aqui e poder é, compartilhar essa discussão com vocês. É, esse debate sobre o, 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 os impactos da IA sobre o trabalho, ele tem uma, algo em comum com o debate sobre a mudança climática, né? Esses, esses eram debates que até recentemente eles se referiam ao futuro, né? O, como se as coisas fossem acontecendo no futuro e hoje elas não fossem mais do que tendências. Né? Eu acho que os últimos, os últimos anos estão tá, nos ensinando que. estão é, nos obrigando a reconhecer que, na verdade, nós já estamos vivendo nesse futuro. Né? Assim como os efeitos do aquecimento global já fazem parte do nosso cotidiano, né? nós estamos sentindo isso é, a cada dia, é, esse complexo de tecnologias na informação, da qual a IA é um componente cada vez mais importante, também já provocou, digamos, mudanças. É, importantes no mercado de trabalho. Né? Eu vou começar um pouco por onde o, o Morgan terminou, quer dizer, a gente não sabe muito bem as, os, os estudos tendem, tentam fazer projeções sobre o futuro do emprego é, e a gente não sabe, na verdade, a resposta certa, né? Se os empregos vão, se vai faltar emprego no futuro ou não. É, é, mas a gente sabe algumas coisas. A gente sabe, por exemplo, que a, a, o conteúdo das profissões é, é, ele está mudando, né? Isso vale para muitas profissões. O, aquilo que os profissionais tradicionalmente faziam já não é mais a mesma coisa. Né? Os profissionais estão tendo que fazer coisas diferentes. E a gente sabe também que uma parte grande dos trabalhadores que vão perder, é, perder, né, Os seus empregos nesse período não são necessariamente os mesmos trabalhadores que serão, estarão habilitados a ocupar as oportunidades que vão surgir com o desenvolvimento das novas tecnologias. Então, eu acho que é, essa revolução tecnológica ela nos oferece uma oportunidade interessante de refletir um pouco sobre é, o que é qualificação, né? O que é a qualificação do trabalho? Nosso, no nosso senso comum, é, mesmo no senso comum acadêmico, eu diria, a gente tende a associar a qualificação profissional com escolaridade, né? Com formação escolar, especialmente com diplomas, né? Quanto mais diplomas, mais, quanto mais diploma mais qualificado a gente supõe que seja um trabalhador os economistas têm até uma maneira mais simples de fazer isso né que é inferir a qualificação a partir da renda então quanto maior a renda de um trabalhador maior a sua produtividade e por suposto né maior a sua qualificação mas a gente sabe especialmente os RH sabem isso muito bem né que qualificação não envolve só conhecimento não envolve só formação escolar Quer dizer, todo o trabalho, mesmo os trabalhos que a gente julga serem braçais e pouco qualificados, todos os trabalhos envolvem, é, em alguma medida, raciocínio abstrato. Né? Quer dizer, mesmo o pedreiro que constrói a casa, ele tem que primeiro construir a casa na cabeça dele, antes de começar a empilhar é, é, os tijolos. Então, essa ideia de que existem profissões meramente braçais ela é uma ideia preconceituosa né? e, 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 e falsa. É, os, os, a qualificação profissional é uma coisa que muitas vezes a gente só adquire né, as habilidades com a experiência com o passar do tempo é, e em muitos casos a, em muitos casos as profissões exigem talento né, e talento é uma coisa que algumas pessoas têm outras não e a gente não sabe muito bem da onde vem é, o talento e qualificação profissional também envolve as chamadas habilidades não cognitivas né, as chamadas habilidades sociais por exemplo que são é, habilidades que se manifestam no comportamento e na atitude das pessoas né? e essas essas chamadas soft skills aliás se você conversa hoje com RH ou se você analisa anúncios de emprego a gente descobre que essas habilidades né as soft skills é, em geral são as habilidades que os RH costumam considerar as mais difíceis de se encontrar no mercado as mais difíceis de você é, preencher né? você encontra é, com certa facilidade, um bom desenvolvedor de software, mas, dizem os RHs, né, o que é difícil mesmo é você encontrar um desenvolvedor de software que tenha, digamos, que tenha senso para os negócios, que tenha capacidade de trabalhar em grupo, que tenha capacidade de liderar é, equipes. Né? Essas são habilidades difíceis de encontrar e que, de uma maneira geral, a gente não, não são habilidades que a gente aprenda nos bancos escolares. Né? Essas habilidades, elas têm a ver com processos de socialização que vem desde a nossa é, infância. Né? Bom, pensando em inteligência artificial, né, como o próprio Marcelo antecipou isso, na né, inteligência artificial, quando a gente pensa em IA e trabalho, a gente está pensando é, principalmente em automação. Né? Quer dizer, uma dos grandes atrativos da, dessas tecnologias é que elas permitem a automação de tarefas. E, e o que é, digamos, é, particular e até certo ponto novo com a inteligência artificial é que ela permite é, a automação de tarefas que nós né, julgamos tarefas muito qualificadas. Né? Ela permite a automação de, de atividades que nós associamos com trabalhadores é, é, muito qualificados. Né? É, o que a gente isso se evidencia, por exemplo, na, na, na figura dos gerentes. Né? Essa é uma categoria profissional gerente, não? Né? Uma categoria profissional é, é, tá entre as categorias profissionais que experimentaram o maior declínio é, nos últimos anos. Isso é verdade para o Brasil também. Né? Se a gente pegar aí a, a PINAD, como eu fiz, e comparar os últimos 10 anos, nós vamos ver que essa é uma categoria que está é, em declínio. Isso é muito sugestivo, né? porque isso nos mostra que, muitas vezes, a inteligência artificial serve para substituir o chefe e não o trabalhador comum. Né? É um, são casos em que é o chefe quem dança e não o trabalhador considerado menos. Qualificado. Né? Se a gente pensar, por exemplo, né, tomando alguns exemplos do é, setor de serviços, a indústria de publicidade, por exemplo, a Roseli tocou nisso, né? a indústria de publicidade, tradicionalmente, ela reúne uma série de ocupações de profissionais que são considerados muito qualificados. Né? O, o publicitário, o profissional de marketing, envolve atores, envolve músicos, envolve dubladores, envolve fotógrafos, enfim, né? todas as profissões. É, altamente qualificadas e bem remuneradas. Né? E a gente o que a gente vem assistindo nos últimos anos é o deslocamento da publicidade para as redes sociais. Uma parcela crescente do trabalho publicitário hoje é realizado por influencers, uh, TikTokers, uh, YouTubers e, e outros personagens uh, que tais. E de uma forma ou de outra essas pessoas, né, esses, esses não profissionais, digamos, eles estão realizando o trabalho que antes era feito por profissionais é, é, da publicidade, por exemplo, vem substituindo na prática uma parte desses profissionais. Como a gente sabe, muitos desses influências não têm nenhuma formação específica nessas áreas. Muitos deles, aliás, trabalham sem receber, sem eventualmente, sem nem saber que eles estão trabalhando e são milhões deles. Né? Hoje tem milhões de influências e TikTokers por aí fazendo coisas na internet. A gente poderia pensar, por exemplo, na indústria do audiovisual. É, lembrando, por exemplo, da greve de roteiristas que teve em Nova Iorque há não, há não muito tempo atrás. Né? E esse foi um episódio muito interessante. Né? Muitos roteiristas na época relataram que eles eram procurados, estavam né? sendo procurados pelos estúdios, para fazer revisão de roteiros feitos por inteligência artificial. Né? O que era um evidente rebaixamento, digamos, na, no status e na, e na remuneração desses trabalhadores. É, a gente poderia mencionar, por exemplo, os tradutores, né? Tradicionalmente, os tradutores, eh, tradutor, ele tem, né? O nome dele aparece logo abaixo do autor. Ele tinha um status quase de autor, vamos dizer assim, né? Hoje, essas, essa, o trabalho de tradução está sendo amplamente substituído por programas de, de fácil acesso, inclusive. Né? Então, por um lado, a gente tem essas profissões, nessas né? Essas qualificações que a gente sempre teve em alta conta, eh, perdendo valor social, né, perdendo não só valor monetário, mas também valor é, simbólico. Por outro lado, a gente poderia, né, eu sugeriria que a gente pensasse na, na enorme dificuldade que as empresas automobilísticas estão enfrentando hoje para desenvolver caminhões é, capazes de circular autonomamente, né? ou seja, é, sem o motorista. Né? as empresas estão encontrando uma imensa dificuldade de substituir o motorista e aqui entre nós o motorista de caminhão é, é, essa é uma profissão que nós normalmente associamos com uma qualificação média ou, ou, ou se tanto né se tanto uma qualificação média se vocês olharem o perfil dos motoristas de caminhão no Brasil vocês vão ver que a maior parte deles se não a maioria não tem sequer o segundo grau é, completo né por que, que é tão difícil substituir o motorista né por que, que é tão difícil automatizar o caminhão bem obviamente porque o trabalho dele não é tão desqualificado, tão simples, né? Quanto a gente imaginava, na verdade, ela é uma ocupação muito mais é complexa, né? Ela envolve é, a mobilização permanente dos sentidos, né? Da visão e da audição, principalmente. Envolve uma série de habilidades é, motoras e, sobretudo, né? Uma série de conhecimentos tácitos sobre o funcionamento do trânsito e sobre o comportamento dos demais motoristas, né? conhecimentos que são altamente contextuais, como a gente sabe, né? é muito diferente dirigir em São Paulo ou no Rio de Janeiro. E isso é uma coisa que, né, que os motoristas aprendem à custa de muita experiência, né. Isso não, não, não se aprende em nenhuma escola de, é, de direção. Essas, portanto, são habilidades que se mostram muito difíceis de serem automatizadas, né. E a, e esse mesmo raciocínio a gente pode aplicar. Para profissões como é, enfermeiras, como cuidadoras de idosos, como os pequenos é, agricultores. Né? Todas profissões consideradas de menor qualificação, é, associadas a, a um baixo nível escolar e que estão longe de serem ameaçadas por qualquer tipo de tecnologia. Né? Essas são profissões que não, não devem desaparecer, pelo contrário, né? elas estão elas elas com a demanda em alta. Né? Então aqui a gente tem uma. uma pequeno paradoxo, né, para a gente refletir um pouco sobre como historicamente, né, as, as nossas sociedades estabelecem o valor dos conhecimentos e o valor das habilidades profissionais. Nos países ricos, né, principalmente essa atual revolução tecnológica, ela tem sido responsabilizada pelo esvaziamento das classes médias, né, pela pelo, pelo sumiço das classes médias ao mesmo tempo em que esses países hoje sofrem com a escassez de profissionais de enfermagem, de profissionais de cuidado e por aí afora. Essas profissões são essas profissões que não são afetadas pela IA, elas são profissões é, importantes, são profissões do futuro, eu diria, né? Profissões que vão que vão crescer ainda muito, né? Então é aqui eu deixo essa pergunta, né, que será que essas profissões serão finalmente valorizadas, né? se isso acontecer, não sei se isso vai acontecer, eu suspeito que sim. Se isso acontecer, vai ser muito positivo, porque, na verdade, essas são profissões: né? a enfermeira, a cuidadora de idosos, essas são profissões que foram historicamente discriminadas, porque são profissões que são desempenhadas predominantemente por mulheres. Né? Então, a gente supõe que, por serem mulheres, elas têm todas essas vocações. Em geral, mulheres de origem modesta, muitas vezes imigrantes, né? mulheres negras, no caso do Brasil. Essas profissões são profissões do futuro, pasmem, né? e, e quem sabe isso faça com que elas venham a ser mais valorizadas. A segunda questão que eu quero é, levantar aqui para o debate, rapidamente, é, é sobre o impacto que isso tem sobre a formação e, e particularmente, sobre o ensino superior. Né? A gente deposita muita, muita responsabilidade, muita esperança sobre a escola, né? a escola deve resolver esses problemas todos, afinal de contas, ensinando as pessoas o que elas precisam saber. É, a gente sabe, por exemplo, que existe uma enorme escassez de profissionais na área de TI. Né? Aqui no Brasil, mesmo, na última década, né? eu fiz essas contas. Prof... As profissões ligadas a esse complexo de computação e TI elas foram as únicas profissões no Brasil que cresceram mais do que o número de pessoas que concluíram é, cursos de ensino superior nestas mesmas áreas. Então, ela é uma, é uma, é uma profissão que, sem dúvida, está crescendo muito. Mas eu diria que seria um erro a gente supor que basta aumentar a oferta de profissionais de TI para resolver o nosso problema. Né? Essa é a nossa primeira né? a nossa primeira tentação: é essa, quer dizer, bom, precisamos mandar mais crianças estudarem computação e isso vai resolver o primeiro o problema. Isso não resolve o problema, em primeiro lugar, porque essas tecnologias digitais e esses sistemas de IA estão transformando todas as profissões de nível superior e não só, não só a computação, né? não só. Os exemplos todos os exemplos que eu dei acima administração publicidade audiovisual tradução não casualmente são todas ocupações que pertencem à, à grande área de humanidades né? é, e isso vale para todas as áreas portanto eu diria né qualquer investimento estratégico em preparar a força de trabalho para as novas tecnologias deveria alcançar todas as áreas de formação né? todas as áreas deveriam incorporar isso é, é, de acordo com as suas especificidades será que isso está acontecendo no Brasil? É, eu bem, esse, esse é o um tema que eu começo a pesquisar agora. Talvez daqui um ano ou dois eu tenha uma resposta. Mas a minha, pelo que eu, por tudo que eu vi até agora, a minha desconfiança é que isso não está acontecendo. Quer dizer, a, esse tema da inteligência artificial ele penetra muito pouco nas nas áreas de humanidades, né? Ele, ele eu desconfio que ele não está sendo é, ensinado. Né? Isso é um, isso é um problema que a gente precisa enfrentar. E um segundo desafio para sistema de formação, tem a ver com o fato de que essas tecnologias das quais nós estamos tratando aqui são tecnologias que estão num processo frenético de inovação, né? de tal modo que a gente é muito difícil a gente saber ao certo né, quais vão ser as habilidades demandadas pelo mercado de trabalho no futuro. Né? Isso depende muito de onde a gente estabelece né, o futuro, onde é que está o futuro, se é daqui 20, 30 ou 40 anos. É, e nesse caso, a gente tem que falar em futuro mesmo e não em presente, porque o processo de escolarização e de formação da força de trabalho ele é um processo muito longo. Né? As crianças de hoje, é, o, o filho da, do Morgan, por exemplo, ele só vai entrar no mercado de trabalho daqui, talvez, uns 20 anos, né? ou, ou, ou mais do que isso. Né? Então, como educar crianças para o mercado de trabalho que a gente não tem a menor ideia de como vai ser? Né? Mesmo as profissões ligadas à computação, que hoje são tão demandadas, elas estão justamente entre as profissões que são mais impactadas pelas tecnologias de IA. Né? O chat GPT, por exemplo, e similares, eles vêm se vêm se mostrando ótimos programadores, por exemplo. Né? Eles vêm substituindo, em parte, o trabalho dos programadores. Então, na verdade, não há muito como saber né, o que, que o futuro nos, nos aguarda, e esse não é um, um problema nada trivial, né? Meu palpite aqui, só para lançar para discussão, é que, na verdade, são as formações de tipo mais genéricas e menos especializadas, é, são provavelmente né, o tipo de formação que vai é, dar maiores chances para as pessoas se adaptarem futuramente ao mercado de trabalho. Né? As formações muito técnicas, enquanto elas sejam necessárias, tendem a se tornar obsoletas muito mais rápido do que as habilidades mais genéricas como o domínio abstrato de linguagens, né, a matemática entre elas, o desenvolvimento das habilidades do senso estético, por exemplo, que é algo que só se adquire por meio das artes, ou as habilidades de comunicação, que a gente aprende, sobretudo, lendo boa literatura né, e, e, e se comunicando. Então, desse modo, quer dizer, eu, eu encerraria dizendo que, se por um lado, é, é mais ou menos é, urgente e recomendável que as escolas, por exemplo, de jornalismo ou de ciências sociais comecem, a oferecer conhecimentos ligados a esse complexo de tecnologias digitais, eu diria, por outro lado, que é igualmente importante e urgente que as escolas de computação e de ciências de dados comecem a oferecer para os seus alunos a formação em artes e em, em filosofia para os seus é, alunos. E com isso eu encerro, muito obrigado, espero ter ficado no tempo. Obrigado, professor Álvaro. É, professora Taualpa, tem seu tempo. Boa tarde a todas e todos. Obrigado, professor Marcelo. Eu fiquei por último. É sempre mais difícil, porque muitas coisas que a gente quer dizer né, brilhantemente já foram expostas pelos colegas, né, pela Uceli, né, a professora Roseli, né, pelo colega Morgan né, e pelo professor Álvaro. Então, eu estou muito feliz de estar aqui, assim como o Auxili, eu moro fora do Brasil, moro no Uruguai já faz alguns anos também, desenvolvendo um trabalho voltado para os temas de novas tecnologias. E eu queria dialogar um pouco, para começar a minha fala, professor, com o que foi dito no painel anterior pelo professor Wagner, com relação a essa questão da, da dinamicidade, do alvo móvel, essa metáfora. Como dizia aquela música do Legião Urbana, no futuro não é mais como era antigamente. Ah? Ou seja, às vezes a gente assiste uma, um filme de ficção científica que foi produzido nos anos 80, nos anos 70, e a gente acha engraçado ah? algumas coisas. Outro dia eu vi um, um, um meme dizendo que do, do Exterminador do Futuro, né, que era o dia que a máquina ah, alcançou a consciência, seria o dia 24 de agosto. De 2024, passou agora há poucos dias. Eu não sei se aconteceu ou não, ninguém me avisou. Então, quer dizer, eu lembro, é, no, no ano 2013, é, eu não tinha WhatsApp. Muitos aqui provavelmente não tinham. Em 2019, eu participei dos debates pra, do, da conferência do centenário da Organização Internacional do Trabalho, da OIT, onde foi. Né, é, promulgado uma declaração do futuro do trabalho, né, que está hoje vigente, inclusive. E naquela, em 2019, cinco anos, paradigma do que era o futuro do trabalho, né, da automação, que foi aqui colocada pelo professor Álvaro, é, paradigma da robótica mecânica. Né, nós falávamos nessa divisão, né, do blue work, do white work, quer dizer, se pensava que a substituição, o displacement ocorreria em profissões, tá? mas digamos entre aspas, é, braçais, né? um trabalho mais físico, o tá? que a gente está vendo hoje. Eu trago um dado aqui que saiu faz mais ou menos umas duas semanas, de um relatório da, da OIT juntamente com o Banco Interamericano de Desenvolvimento para América Latina, parecido com o que o professor Marcelo apresentou na provocação no início do debate. Falando sobre o impacto, ou possível impacto, da inteligência artificial generativa na América Latina. E aponta uma tendência de que entre é, 26% a 38% dos empregos, em certa medida, serão impactados. Tá? Mas aí a gente se pergunta, como já foi colocado aqui pelo professor é, Morgan, mas quais serão essas profissões? Em 2016 saiu um conhecido estudo da de Oxford, também apresentando uma fórmula, destacando o percentual de possibilidade de que aquela determinada profissão fosse suscetível de ser substituída pelo processo de automação. E esse ranqueamento mudou. Nós vimos agora, o professor também colocou, ano passado, uma greve de roteiristas de Hollywood. Os atores hoje em dia estão preocupados com a possibilidade de que se crie um avatar, né? uma imagem e semelhança daquele ator, até mesmo atores que já, já não estão mais aqui, que podem participar de filmes. Então, a pergunta é: como que nós podemos estabelecer regulações eficazes para compreender um fenômeno que está em mudança? Nós temos uma altíssima possibilidade de passar por processos da chamada obsolescência precoce da regulação. Veja, a gente constrói, debate, aprova um instrumento, seja ele internacional, seja ele um instrumento nacional, uma legislação, uma regulação, e daqui a dois anos, e daqui a cinco anos, como é que nós vamos construir mecanismos. Institucionais e de governança, poder fazer esse monitoramento. E esse é um dos desafios do Observatório Brasileiro de Inteligência Artificial: que é não só a implementação de um plano nacional, mas também no marco de uma possível regulação, de uma possível legislação que já está em debate. Eu estou acompanhando de forma comparada. Ah? E aí, para não tomar muito tempo de vocês, eu inclusive agradecer, porque estão aqui até o final da atividade, a. Ah? É, será que as legislações são suficientes para regular os impactos da gestão algorítmica no mundo do trabalho? É importante que haja uma dimensão de proteção de princípios que foram aqui elencados, como é o caso da transparência algorítmica, da explicabilidade, da não discriminação, inclusive nos sistemas de recrutamento. Utilizados por inteligência artificial, se... em que nós já estamos observando uma quantidade de vieses, principalmente ah? jovens, negros, mulheres, pessoas que têm filhos pequenos, a depender da, do lugar onde estudou. E o impacto é diferente de acordo com cada atividade, com cada profissão, com cada setor. Então, como é que uma regulação vai dar conta da complexidade do fenômeno? A pergunta que nós temos que nos fazer. Ao mesmo tempo, é importante que essas regulações estejam sintonizadas principiologicamente, ou como gosto de dizer os juristas, axiologicamente, a determinados marcos principiológicos reconhecidos, como é o caso dos aqui já citados, em próprio princípio da proteção de dados, da privacidade, dos direitos fundamentais e a ressignificação dos direitos. Bom, então, para finalizar. Queria dizer que há uma grande tendência de que as regulações não sejam suficientes para atender a é isso. Então, é preciso atentar para os esforços de microrregulação, Ou seja, de que forma vai entrar em cada setor os dilemas da gestão algorítmica. Eu tenho feito uma pesquisa, vou tomar só mais dois minutinhos para dizer para vocês, como é que isso está entrando no âmbito das negociações coletivas. Ah e encontrei um estudo, diz um estudo de caso, em que eu encontrei uma categoria profissional que se mobilizou e conseguiu limitar a utilização dos dados coletados por um sistema né, de gestão algorítmica de avaliação e monitoramento para somente a finalidade de saúde e finalidades táticas. E essa categoria de trabalhadores é, são né, os Jogadores de basquete da NBA. No ano de 2015, eles conseguiram fazer uma negociação coletiva e garantir o direito de não utilizar os dados de que medem a glicose, batimento cardíaco, etc., para negociação salarial. Eles só podem ser utilizados para finalidades táticas, finalidades de saúde e segurança dos atletas. Então, os esportes de alto rendimento, agora a gente assistiu às Olimpíadas, são um grande exemplo da aplicação das novas tecnologias para o monitoramento. E assim como a NBA adotou uma cláusula proibitiva do uso desses dados para a negociação salarial, os jogadores de beisebol também já fizeram. Os jogadores de futebol já estão debatendo esse assunto. E assim isso pode também servir de exemplo para outras categorias profissionais Para poder negociar as bases dos impactos gerados pelos sistemas de gestão algorítmica. E isso já está acontecendo. O GT da Espanha, uma central sindical, já criou um manual de negociação coletiva, que é a negociação coletiva do algoritmo. Na Itália, já também o um mapeamento. E agora também, aqui no Brasil e na nossa região, um movimento de trabalhadores começa a atentar justamente para esses impactos para poder buscar né, negociar. Ou, ou, já tem supermercado no Japão que monitora se a pessoa está sorrindo. Há monitoramento de uso de teclado, há georreferenciamento de uso de crachá, para ver se a pessoa, o profissional, está na sua estação de trabalho, está conversando com o colega. Quer dizer, mapeamento e avaliação com base a metadados oriundos da utilização de e-mails. Já está acontecendo no setor bancário. Eu fui dar uma aula para um... Um mestrado lá do, do centro de formação da OIT, um, um aluno chileno falou: oh, estou, Eu estou sendo monitorado. Eu digo, bom, pelo menos você sabe que está sendo monitorado. Já é algo né? chamado Right to Know, pelo menos o direito básico da transparência algorítmica, saber que está sendo monitorado. Mas e o critério utilizado para avaliação com base na coleta desses dados? Na Itália tem um caso de negociação coletiva em que aquele dado, aqueles, né, aqueles dados do trabalhador só tem que ser acessados por um humano. E quando a pessoa da empresa vai acessar o dado, o representante do sindicato recebe uma mensagem e fica sabendo que lá está sendo avaliado, está relacionado ao princípio da centralidade humana, do humano no comando. Que é um princípio que foi, inclusive, reconhecido na declaração da OIT, que citei agora, de 2019, na Regulação Geral de Proteção de Dados da União Europeia, assim como no EA Act da União Europeia, que agora com o chamado efeito Bruxelas, nós vemos que tem influenciado as regulações, as legislações aqui nos nossos países. Então, eu queria só encerrar para essa reflexão, né? para dizer que nós estamos andando, sempre correndo atrás, mas não podemos deixar de buscar esse não lugar, né? e o não lugar conhecido como a chamada utopia. Tá? Para finalizar, queria fazer um, uma, um trecho né, do escritor uruguaio, já que eu vim do Uruguai, tá? Eduardo Galeano, que se refere a um cineasta, que perguntam a ele, em assim, numa posição como nós, que estamos aqui conversando com o público, e perguntaram para o cineasta chamado Fernando Birri, o que é a utopia? E aí o cineasta respondeu, Fernando Birri, a utopia é o seguinte: eu caminho um passo e ela se afasta um passo. Eu caminho dez passos e ela se afasta dez passos. Eu caminho cem passos e ela se afasta cem passos. Para que serve a utopia? Serve para caminhar. Obrigado. Obrigado, talpa é, nós podemos abrir para alguma questão que alguém queira fazer. Por favor, só peço para as questões para que faça uma questão breve, que nós já esgotamos, esgotamos o tempo. E ela pode ser direcionada ou pode ser geral. Por favor. Boa tarde. É André Fernandes aqui. Tive a oportunidade de palestrar no evento é, no Seminário de Produção de Dados ontem. E aí eu queria perguntar à mesa. Eu fiquei é, muito feliz de ouvir perspectivas críticas sendo trazidas nesse tema, porque hoje a gente teve uma audiência pública lá no Senado Federal, relativa ao PL 2338, que pretende, né, hoje é o projeto de lei mais abrangente que a gente tem para regular a inteligência artificial aqui no Brasil. E foi apresentado foi uma audiência construída para apresentar apenas uma visão de mundo e não todas as visões possíveis. E aí os painelistas colocaram o tempo todo de que a regulação é um impeditivo à inovação. E aí eu queria jogar essa pergunta para vocês. A regulação é realmente um impeditivo à inovação? Esse trade-off que é colocado ele existe ou ele é uma uma falsidade? Obrigado. Você aceita que o moderador responda? Aí eu responderia com uma pergunta. Você quando eu falo você simbolicamente poderia elencar outra tecnologia que não é regulada, não seja regulada, né? Ou seja, uma falácia, na minha opinião. Posso eu também fazer uma reflexão breve? É, tem uma, uma, uma história, não sei se é verdade, mas a história é boa. Isso que importa, né? E diz que o, o, o Henry Ford estava com, com um sindicalista, né? Nos Estados Unidos, e ele entra lá na fábrica e mostra aquele processo de automação da construção dos automóveis, né? E aí ele pega e fala pro, pro sindicalista: ó oh, daqui a pouco é, vocês não vão mais ter, não, não, não vão mais existir, porque eu não vou precisar de trabalhadores aqui para. E aí o sindicalista olha para ele e fala, e quem, vai, quem é que vai comprar o carro? Porque se não há trabalho, não há, ou seja, não há consumo? Não há... Como é que a gente vai trabalhar numa... numa talvez numa um ensaio de uma sociedade pós-trabalho, né, que se fala agora, sei lá, de uma renda básica universal, quer dizer, então assim... É preciso tomar consciência de que tudo na vida tem limites. Agora, estou falando uma obviedade aqui. Ou seja, a inovação, ok, mas ela tem que até para para que não haja um efeito bumerangue. Né? Que não haja, que ela não gere situações que possam prejudicar sua própria continuidade, sua própria evolução. Então, é, é claro que nós sabemos que essas, esses debates eles não envolvem só uma questão conceitual, eles envolvem interesses também, é, econômicos, políticos, etc. Nós temos que ficar atentos a isso e faz parte da democracia, nós criamos mecanismos para que todos esses, esses atores possam dialogar, e claro que nós sabemos que há disparidade de forças, e tá? possuficiência de, de determinados setores, mas é fundamental, é, colega, que haja uma consciência com relação a isso, então, é, a limitação muitas vezes não é algo pensado com base no curto prazo, sim, algo pensado para que a própria inovação possa é, avançar. Eu queria também jogar uma provocação aqui. É, primeiro, inovação. Essa palavra me sempre me incomoda muito, é, porque ela já vem marcada o que é e o que não é inovação, tá? Então a gente tem que pensar nisso. Inovação vem com uma cartilha. É inovação isso que vai me dar um determinado resultado e que vai me resultar para alguns sobretudo lucratividade não é? é porque há tecnologias outras não é outras tecnologias que são usadas pela população e que não são não têm esse lugar da inovação e que resolvem muitos problemas não é? Então, isso é uma questão a outra questão é, diz respeito a essa ideia de que uma lei e uma regulação impede o livre desenvolvimento do conhecimento. Isso é outra falácia, muito marcada pelo viés de classe. Não é? Porque é, o conhecimento ele não, não está solto, não é? porque nós todos somos produtores de conhecimento todo dia e que o meu conhecimento vale o que o conhecimento do pedreiro como disse o nosso colega né, vale é verdade então eu acho que a ciência a produção sistemática a sistematização desse conhecimento para finalidades né, a gente tem que. Ah, você faz o quê, Roseli? Ah, eu estudo a comunicação. Bom, mas isso aí não dá dinheiro, então isso aí não serve para nada, né? Você só fica falando. Ah, é, tá bom. Então, é essa a compreensão que nós temos. É, então, eu acho muito complicado. É claro que o que, que nós vamos regular, o que vamos regulamentar. Uma perspe... Qual é a nossa perspectiva? E eu acho que é por isso que tem que haver as discussões. Não é? Uma perspectiva da democracia, da ampliação do conhecimento, da privacidade. Agora, os instrumentos para se fazer essa regulação não são fáceis. É verdade, porque a coisa anda, caminha rápido. Mas caminha rápido por quê? É. Eu acho que tem uma, uma, uma mística de que a coisa não se segura. Isso é uma mentira. Segura, sim, porque os principais cientistas estão trabalhando para as grandes empresas que monopolizam esse conhecimento. E o ritmo é imposto por eles, e não pelo conhecimento. É, então, eu acho que a gente tem que problematizar mais essa questão. Não é, não é assim. É ou não é? Eu acho que tem coisa aí para a gente pensar. Por que, que nós entramos nesse negócio? Ah, vai regulamentar a desinformação. Ah, o Google vem em primeira página assim: olha, isso é censura. Censura? Será? Será que a lógica da desinformação e da fake news não é a lógica do negócio de chamar a atenção? Não está na lógica do negócio? Por que, que a gente não pensa nessas coisas? Por isso que eu acho que regulamentar a partir da perspectiva do trabalho resolve todas essas. É uma coisa mais. Né? Ah objetiva e palpável para a maioria da população. Obrigado. Professor. Mas essa é uma questão muito dita. Um parlamentar fez exatamente essa essa pergunta para mim que está participando desse desse debate. É, bom, mas acho que foi bem respondida. Por favor. Boa tarde. É, primeiro Parabenizar e agradecer todo o painel, todo o evento, né? foi muito bom, muito rico. É, acho que vai direcionado para toda a banca a minha pergunta. Meu nome é Gabriel, sou consultor de inovação em tecnologia e, justamente acompanhando, né, fazendo construir em algumas empresas, a gente vê que, principalmente nos Estados Unidos, mas não só, toda essa questão de, né, como o professor Álvaro trouxe, não é um debate sobre o futuro do mercado de trabalho, mas sobre o presente. Aquela velha frase, será que a IA vai substituir meu emprego ou não? Né? A gente vê muitos casos que muitas empresas já estão fazendo isso, já estão substituindo dos funcionários por IA, seja para usar o valor que era do salário dos funcionários para investir em tecnologia ou para realmente contratar uma automação, mas nem todas elas têm tido sucesso, seja por questões financeiras ou, enfim, outros fatores. Mas pensando no contexto aqui do Brasil, né, que se isso realmente acontece lá fora, que tipos de aprendizados, né, que tipos de insights vocês com as expertises, com os desenvolvimentos que vocês têm, vocês acham que isso traz para cá, para o nosso país pensando nessa questão regulatória, né, de, de manutenção de empregos, de recontratação, pensando até também no próprio caráter ético e social, né? Muitas dessas empresas su, é, demitem os funcionários depois que aí não dá tão certo, eles recontratam a mesma pessoa, às vezes até mais barato. Aqui no Brasil, eu sei que isso já é, seria ilegal, mas é, pelo meu conhecimento até agora, né? Eu gostaria de ouvir de vocês o que vocês têm sobre isso. Obrigado. Obrigado. É, é uma... Perdão, perdão. Sou eu. Aqui, aqui. Ah, a gente vai encerrar nessas nessas perguntas que estão aí. Isso, eu corredor. ia sugerir ah, per... exatamente isso, que é, capturemos agora essas duas próximas perguntas também, e aí encerramos o painel, e eu vou pedir para todos uma certa brevidade, tá bom? Obrigado. Oi, boa tarde, meu nome é Paula, eu falo aqui como ponto focal da Coalizão de Direitos na Rede, no Grupo de Inteligência Artificial. É, bom, eu, na verdade, queria tirar meu chapéu também aqui para a professora Roselias, que a sua fala foi necessária e fundamental. É, e também um pouco puxando a fala do, do meu colega anterior, do André, sobre o projeto de lei. Eu sei que o observatório não está. É, focado em regulação da IAI, mas eu queria falar um pouquinho sobre isso, porque o artigo 56 do projeto 2338 de 2023 está agora sendo discutido no Senado, ele fala sobre a proteção do trabalho do trabalhador e esse é justamente um artigo que está sofrendo bastante por lobby também de diversas empresas, é, de big techs e também do setor industrial, então eu, na verdade, era só uma provocação também para mostrar como que o trabalho também está sempre no centro de disputas de poder e eu acho que também isso seria um ponto até para fora da regulamentação, mas dentro da regulamentação também para o observatório ficar atento e de olho por conta de todas as dinâmicas também de colonialismo digital, enfim, a gente aqui precisa estar tá sempre dando é, proteção reforçada para o trabalho, senão a gente perde todos os direitos que a gente já tem conquistado. Mas é isso, obrigada. Obrigado. Boa tarde, boa tarde. Meu nome é Jonas Cardoso, sou membro da unidade União Democrática dos Artistas Digitais. É, eu quero só fazer uma reflexão rápida, professor. Tu, tu me, me tocou, juro, no, no meu coração aqui. É, é, uma reflexão para todo, todos os presentes, para todo mundo que está vendo aqui na no YouTube. Uh, eu quero que vocês pensem no trabalho de vocês hoje, agora. E faça uma perspectiva de a distância, o quão distante está a inteligência artificial do trabalho de vocês, de todo mundo. Se vocês conseguem visualizar isso, nós como os artistas digitais, nós somos a ponta dessa lança. É, a inteligência artificial generativa, ela veio com força total e ela está derrubando basicamente todos os nossos trabalhos. É, ela não é ela não tá batendo na nossa porta ela já entrou na nossa casa ela já está na nossa sala e a gente tem que lidar com isso todos os dias tá? como o professor botou no início 14 milhões de empregos né uh, não serão 14 milhões de artistas digitais então é isso que eu tô que eu quero que vocês reflitam que o trabalho de todo mundo, com esse perigo. Eu, como artista digital, já estou lidando com isso todos os dias, tá? E eu queria só que vocês olhassem para aquela imagem ali, ó, aquela imagem do rosto de lado. Para todo mundo aqui, é uma imagem. Para mim, para nós, artistas digitais, é a nossa fonte de renda. Tá bom? Muito obrigado. Obrigado, Jonas. Bom, eu, eu queria trazer, o colocar o dedo na ferida, porque hoje o modelo econômico, principalmente das empresas que têm os conselhos, os conselhos pressionam, as ações pressionam os grandes executivos, e o, o lucro, o lucro, o lucro a qualquer custo, as grandes empresas ficando cada vez maiores, os funcionários cada vez mais pressionados, cada vez mais trabalhando horas ansiedade da tecnologia vindo, então esse modelo é que a gente precisa refletir. Se a gente não muda esse modelo, um modelo mais humano, então o, o, na minha visão o que a IA generativa trouxe, uma reflexão de quem somos como humanos, né? Nossa ética, o nossa a, a gente tem que usar mais a nossa sabedoria e romper esse ciclo que não é de agora que ele vem vindo e, e quem acompanha o mercado, principalmente o mercado financeiro e o mercado de tecnologia, é, as empresas estão sempre, as ações baixam quando elas têm um lucro menor do que o esperado e é a lógica do sistema financeiro e elas podem fazer milhões e elas podem e a gente pode ver tudo isso que está acontecendo a gente tem essa sensação e continua no próximo anúncio a gente que acompanha os anúncios vê então a grande questão é como quebramos esse ciclo para um ciclo mais colaborativo cooperativo mais igual e de trazer é, mais igual, igualdade no mundo como sermos mais humanos e não nos tornarmos máquinas é, que hoje as decisões às vezes são tomadas como máquinas é uma lógica não, mana, esse é o acho que é essa a reflexão que eu que dessas questões que foram colocadas bom é... só, só para finalizar né acho, é... acho que um, um ponto importante é que está se construindo mobiliza... estão se construindo mobilizações né e, e é muito interessante o Obia ter feito a escolha estratégica de incluir numa das verticais a questão do mercado de trabalho então acho que é mais um ponto né, de mobilização e discussão da sociedade frente a essas transformações. Acho que a única certeza é que nada será como antes, né, a partir dessa onda da inteligência artificial. Bom, quero agradecer a todos e todas que participaram do debate: o professor Morgan, é, o professor Álvaro, ao Celi, a, a tal Alfa, professor Azeli e a vocês que estiveram conosco até agora. Muito obrigado. Foto aqui, vamos agora para o nosso encerramento. Não temos nenhuma, nenhum outro painel depois desse.